Na última quarta-feira, denunciamos a triste situação do centro educacional do Mocambinho. Um matagal enorme situado dentro da estrutura da creche estava gerando transtornos para estudantes e funcionários da escola. Até foco de dengue foi encontrado no local. Um dia após as denúncias, o cenário mudou. Depois de dois anos, finalmente a creche teve seu problema resolvido. O mato foi roçado e todo o lixo retirado. Do lado de fora, onde também haviam problemas, a vegetação que estava na fiação elétrica e na rua também começou a ser retirada.